Meus amores, olha, o que que eu vou fazer? Tô com uma forma aqui, dessa de fundo falso, ó, tá? O que eu vou fazer? Eu vou colocar. Eita, eu vou colocar o papel alumínio aqui embaixo. Ela não vazar, tá bom? Na hora de fazer. Meus amores, aqui ó, eu tenho uma bolacha, tá? Depois vai estar na descrição do vídeo a receita certinha, tá bom? Então aqui eu tenho a bolacha e tenho manteiga derretida. Eu vou colocar aos poucos aqui e vou mexer aqui, tá? Ó. Até ele dar liga. Essa farofinha, ela vai no fundo da forma, tá? Você pode fazer uma massa doce também. Eu vou colocar aqui dentro, tá? Ó. E eu vou levar, eu vou arrumar bem certinho aqui. Que eu vou levar para o forno, tá? Ó. Eu vou colocar no forno 10 minutinhos, tá? Para depois a gente colocar o cheesecake aqui para assar, tá bom? Gramas. Ó, porque é 600 gramas que eu tenho que usar. Aí. 600 gramas aqui e 100 gramas de creme de leite. Tô dobrando, deixa eu ver, a receita. Ó, 100 gramas. Então, vou ter que usar 200 gramas, né? Então, tô usando uma caixinha, tá? Cada receita vai 100 gramas. Aí, eu tô dobrando a receita, então vai uma caixinha. Olha, gente. Que lindo. Ó. É bem rapidinho pra fazer. Vou colocar aqui. Deixa eu tirar um negocinho. A batedeira tá. Olha aqui, gente. Saiu o ferrinho. Peraí, o ferrinho ele soltou. Ó, eu troquei. Eu vou pegar esse batedor aqui. Que é o gancho, porque o meu deu uma quebradinha. Vou colocar uma caixinha de leite condensado. Vou desligar aqui um pouquinho. Aqui, ó. Vou dar aquela mexidinha. Porque já já vai pro forno. Agora eu vou acrescentar os ovos. Dá uma batidinha nos ovos, é 4 ovos. E joga com a batedeira ligada. Ó, vou deixar misturar, tá bom? É assim que você tem que fazer, não precisa desligar a batedeira. Agora, gente, você misturou os ovos, você vai colocar um limão inteiro. Com a batedeira ligada.
meu amor, que eu vou tirar. Deixa eu dar uma batidinha pra me curar. É rapidinho pra fazer. Lembrando que a receita vai estar na descrição do vídeo. Ó, eu desliguei um pouquinho só pra mexer. Tirar das laterais, né? Só vou mexer mais um pouquinho. Misturou bem, gente. Já tá o ponto certinho. Tenho aqui, ó, a forma com a bolacha, tá? Vou vir aqui, ó, e vou despejar aqui na minha forma, tá? Tem que ser o mundo, ó, desculpa. Tem que ser uma forma tem que ser uma forma removível, tá? Ó, de fundo removível, senão... Gente, eu acabei não colocando o óleo, eu esqueci. É bom passar um pouquinho de óleo, tá? Nas laterais. Na hora de desenformar. Tomara que eu não tenha dificuldade, né? Ó. Vai pro forno, tá bom? Vou falar pra vocês. Qual que é o ponto dela? Não precisa pôr em banho-maria. O ponto dela é você deixar no forno 160 graus, tá? E você vai perceber que ela não fica escura. O que que você vai perceber? Na hora que você abrir um forno, faz uns 15 minutos que já tá lá. Você liga a luz lá do seu forno, acende, desculpa, ou abre o forno e coloca o dedo. Se você colocar o dedo, sai sujo na sua mão, não tá bom. Quando você colocar o dedo e não grudar no seu dedo mesmo, não com a luva, não grudar, não sair nada, já é o ponto. Ah, mas ele tá branco, ele é branco mesmo. O ponto é você colocar a mão em cima e não sair nada. Então eu vou deixar 30 minutos. Pode ser que dá um pouco a mais, pode ser que dá um pouco a menos, mas eu vou falar pra vocês. Mas o ponto é esse. Colocou a mão, saiu limpinho, é o ponto. Não é pra furar com o garfo, é o dedinho. Vai para o forno, 160 graus. Meus amores, agora eu vou fazer a geleia, tá? Tô usando uma bandejinha de morango. Tô picando aqui, ó, um morango. Ó. Então a gente vai utilizar pra colocar em cima do cheesecake, tá bom? E a gente vai levar pro fogo, tá? Vou colocar o açúcar. Ó, vou colocar aqui, ó, 5 colheres de sopa de açúcar, tá? E vou levar para o fogo. Vou levar pro fogo e vou deixar ele derreter, tá? Ó, tá no fogo já. Então ele vai ficar aqui no fogo até ele virar geleia, tá? Não precisa colocar água, eu já mostro pra vocês o resultado. Gente, ó. Ela tá assim, a minha geleia, tá? Se você quiser colocar um pouquinho de corante vermelho, você pode colocar. Eu tô achando que eu vou pôr uma gotinha, tá? De corante vermelho, pra ele ficar mais vermelhinho ainda. Depois de esfriar, eu vou colocar em cima do cheesecake, tá bom?